Olá, amigos do canal Porcas, Pregos e Parafusos. Neste vídeo, vou apresentar para vocês os materiais que vou utilizar para fazer nossa ferramenta caseira desta semana. Materiais estes que iriam ao lixo e vou trazer novamente à vida através da reciclagem, daquele jeitão do nosso canal. Vamos lá para o material? Madeira de um guarda-roupas velho. Um pedaço de fio em cobre rígido 6 mm, fita crepe, dois prendedores tipo garras em metal, aqueles usados para fixar o crachá, alguns parafusos e porcas, também reciclados, um transformador de um aparelho de som, juntamente com toda a sua parte elétrica, incluindo o cabo de energia. Visite nossa loja virtual, o link está na descrição. Confira nossas vantagens e benefícios exclusivos para membros clicando no botão abaixo do vídeo. Agora, os amigos também podem me seguir nas redes sociais.